Boa tarde, amigos dos socoleiros. Aqui quem fala é o Marcelo. Então, gente, eu venho mostrar pra vocês. Isso aqui foi uma dica de um amigo que passou, né? Então, assim, eu recebi o que ele me passou, achei interessante, né? E pensei assim, vou testar aqui, não que houvesse desconfiança, né? Mas eu tenho que testar as coisas sempre aqui para poder estar passando para vocês, né? Então, assim, esse calor intenso que tem feito, os pássaros têm sofrido muito, né? Ainda mais os trinca-ferros, né? Esse aí é o filhotinho que nasceu aí, né? Então, macho. Então, assim, eles têm sofrido bastante, né? Com esse calor intenso. Coloca-se 2 bebedouros, coloca-se banheira, né? A gente tenta fazer o melhor possível para os bichinhos. Mas, enfim, um amigo passou e deu essa dica, né? Marcelo, eu tenho usado, acho que muita gente já tem usado isso aí, mas muita gente também não chegou ainda a ver realmente o uso disso, e eu tinha que fazer o uso disso aqui. Sei sim, como eu disse para vocês, que eu sou paisagista, né? Então eu tenho entendimento que isso mantém a umidade, né? Os vasos de barro em relação a outro tipo de material, ele tem essa absorção de água naturalmente pela argila, pelo barro. Então ele era mais claro, ele era dessa cor aqui. Aí a água ficou aqui dentro, ele ficou até mais escuro. Então ele mantém, isso fica fresquinho o dia todo. Então esse meu amigo passou e passou essa dica e eu achei muito legal, adquiri e coloquei nas gaiolas para ver o resultado. E realmente, devido ao material de argila, que é o barro, né? O barro em si, ele mantém umidade, ele fica mais fresquinho. Tanto que se vocês fizerem um buraco na terra, aquela coisa, quando chega na parte onde tem argila, ali é bem úmido. Ou seja, ele retém a umidade. Então, um pote de plástico normal, como aquele lá de trás, ó, ou esse que está aqui, a tendência dele é absorver calor e ficar muito quente, né? Marcelo, tira isso daqui? Não, gente, não precisa tirar, porque ele vai procurar o lugar que está mais fresco. Se por acaso aqui você lembrou de trocar, deixa os 2 bebedouros aqui para ele, deixa a banheira para ele, na época desse calor intenso que está fazendo aí, né? Mas isso aqui é bem legal, tá, gente? Marcelo, como é que a gente vai fazer apoiar? Vou mostrar primeiro o material qual é. Tá vendo? É de barro, é pequeno. Aqui, ó. Tô colocando meu polegar aqui ao lado, tá vendo? Olha o tamanho dele. Pode ser mais redondinho a parte de baixo. Esse aqui no caso eu achei legal porque ele tem essa vinca aqui, tá vendo? Então você tem como encaixar o que eu vou mostrar para vocês aqui depois, tá? Então olha só, esse aqui eu vou mostrar esse e vou mostrar um que tá sem a água, para vocês verem aqui. Esse tá sem água, olha a cor dele. Então quando você joga a água aqui dentro, tá? Ele absorve a água, aí ele fica nessa cor. E outra coisa que eu vou mostrar para vocês, quando eu coloquei essa água aqui em cima, nesse aqui, bem cheio, a argila absorveu um pouco da água e parou nesse nível aqui. Então vocês podem colocar água e depois colocar mais água aqui para ficar no nível legal para ele. Tá vendo? Ele tá lá embaixo, ó. E não é que ele bebeu não, a argila absorveu isso. É um material que realmente absorve água. Essa parte de barro absorve a água. Então, isso aqui, gente, ajuda bastante a manter a temperatura. A água fica sempre fresquinha. Os melhores filtros que temos hoje, gente, vocês podem, tem vários filtros, né? Excelentes filtros aí, eu tenho aqui em casa e tal. Tem muitos filtros bons que realmente filtram a água, ozonizam a água, aquela coisa toda, pra gente dar para beber. Mas os melhores filtros até hoje são os filtros de barro, tá? Eles são muito bons, são maravilhosos para manter a umidade. Eu tenho aqui em casa, na minha casa tem um filtro de barro, que eu vou rodar para vocês aqui, lá dentro, ó, olha lá, o filtro de barro. Então, em cima é plástico, mas a água passa para baixo, faz a filtragem legal, e embaixo fica totalmente de barro, tá? E fica fresquinho a água, tá? Então, aqui, ó. Então, voltando para cá, isso é tudo para vocês entenderem o porquê do barro, né? Ele mantém a umidade, ele fica geladinho, né? Fica fresquinho. Ele sem água, ele fica assim, claro. Depois que ele absorve a água, aí ele fica nessa cor mais escura. É natural, tá? Vocês podem achar assim, Marcelo, tá acontecendo alguma coisa errada, tá ficando escuro. Não, é porque ele absorveu a água. Ele absorve a água e fica fresquinho. A água mantém. É como se ela tivesse ar-condicionado em algum lugar
que vocês colocassem que ficasse sempre fresquinho o dia inteiro. Pode esquentar à vontade, gente, que vocês não vão ver essa água que está aqui dentro quente. Ela vai ficar sempre fresquinha. Então, o que acontece? Para poder ajudar isso, vocês têm essas argolas. Tá vendo aquelas argolas grandes? Marcelo, não dá. Tá vendo? A argola é menor, né? O que vocês vão fazer? Vocês chegam aqui, pegam uma tesoura, uma serrinha, alguma coisa, e aqui, ó, abre ela, rompe ela aqui, ó. Então, rompeu, aqui vocês vão fazer, aqui, ó. Tô com uma mão só e uma filmando, então vamos lá. Vou colocar aqui pra vocês verem, aqui, ó. Eu abri, ó, aqui, ó. Eu abri ela, encaixei aqui, suspendi, tá? Suspendi e encaixo na gaiola. Ou vocês encaixam lá primeiro aqui, ó. Não cai, gente, aqui, ó. Não cai. Aqui, ó. Olha o peso, ó. Não cai. Tá vendo? Não tem problema de cair. Então, assim, pegou, ó lá, vamos lá. Aqui, só vir até aqui, vocês podem até fazer assim, dessa forma, ó. Coloca aqui embaixo. Tem que fazer uma abertura. Se elas estiverem fechadas aqui assim, ela não vai conseguir ficar totalmente ao redor do recipiente. Vocês fazem uma abertura e vai subindo ela. Encostou nessa base aqui, para. Olha só, vai ficar uma abertura aqui. Não pense que isso vai cair não, gente, que isso não cai não, tá? Não cai mesmo, tá? Se vocês quiserem, pode passar cola aqui, né? Passa sei lá, uma super bond, alguma coisa que vocês querem que fique fixo lá. Mas eu não acho legal, porque vocês podem tirar isso aqui, passar uma escovinha aqui dentro para lavar, tá? Então é super tranquilo de ser usado. Então aí eu vou levar para a gaiola para vocês verem, né? Vou mostrar como é que vai ficar, né? Vocês vão lá, ó, vocês podem colocar, vamos supor, eu vou colocar naquele canto ali, né, para vocês verem, ó, lá. Vou pegar aquele canto, vou colocar, coloquei lá, tá? Vou vir com ele aqui assim, super simples, tá? Aqui, ó, ó lá, ó. Ó, tá vendo? Olha a abertura que ficou. Aqui, ó, pra vocês verem a abertura que ficou. E ó, super firme. Aqui. Não cai, gente, não cai. Tá? É isso, ó. Esse é o filhotão, né? Que foi tirado aqui. Esse é filho do Búzios, né? Coisa linda esse passarinho. Então é isso, gente. Aí. Então, fica a dica aí, né? Com certeza está rodando. As pessoas já passaram, outros irmãos já passaram, né? Mas eu tô passando aqui pra vocês, que muita gente segue o canal e eu nunca coloquei sobre isso aí. Tá? Então, olha lá, a cor que ele fica, a cor antes de colocar água é essa, tá vendo? Tá? Não pode ter furo, é claro, embaixo, né? É bom, depois que vocês comprarem isso, lava bastante, né? Escova bem isso aqui, pode botar de molho, deixar na água de molho um pouquinho, depois escova ele, depois tira fora, para poder tirar qualquer impureza que tenha, né? E deixa à vontade ali, gente, ó. Fica fresquinho lá, fica vermelhinho, tá vendo? Coloquei pro filhotinho, aqui o guerreiro, né? Nosso campeão aí, graças a Deus, aqui, ó. Tá vendo? Tá pra ele também, né? Tem o Búzios, nossos filhotes aqui, ó. O filhote tá louco aqui pra abrir em cima do outro. E como é que tá, ó? Aí. Pode nem estigar muito, né? Porque ele tá... Aqui. Ó. Se ficar mexendo muito com ele, o outro já começa a afinar lá, ó. Eu tô vindo, gente, com outra criação diferente aí também, mostrando pra vocês, enquanto eu tenho que dar esse processo todo que tá aqui, né? Mas eu tô vindo com outro manejo diferente para os trincas, vocês podem ver, aqui ó, é outra coisa que eu vou fazer para vocês, ó, trinca se vendo, tá gente, aqui ó, super calmo, quando eles começam a entrar no ritmo de querer bater um com o outro, eu venho aqui, mexo com ele e tiro o foco deles, eu venho aqui para tirar o foco deles, o passarinho não pode ter o foco, se tiver o foco, ó, eu tenho que tirar o foco dele, aí ó, aí dessa forma ele fica sem ter foco para cantar com outro passarinho. É algumas coisas que eu vou passar isso depois para vocês. É um novo manejo que eu faço, estou fazendo aqui, no Sol Colheiro, já tem um tempo já que eu estou fazendo, está funcionando, ó, os trincas estão quietinhos, né? Eles têm muita fibra, não é que eles não tenham fibra não, vocês podem, vou mostrar para vocês como eles têm fibra. Aqui ó, ó, se eu estigar eles, chegar aquele passarinho para cá, mexer com aquela gaiola para cá, eles começam a cantar. Aí a coisa fica com problema, aí dá problema, entendeu? Fora isso, é isso aí, gente. Hoje tem pepinozinho, né? Então, é o que eu vim, o foco, vim mostrar para não sair do foco. É isso aqui, tá? Olha aí, ó. Muito bem, funcionou muito bem, tá? Potinho de barro, né? Calma aí, deixa eu focar aqui na... Potinho de barro aí, ó. Tá vendo? Tranquilo, gente. Fácil de ser retirado.
para vocês escovarem, para vocês limparem e fácil de ser recolocado novamente, tá bom? Então, voltando para cá pro filhotinho, lá o filhotinho comendo ração, né? Que Deus abençoe vocês aí, fiquem com Deus, tá? E é isso aí, a dica foi essa aí para vocês, né? Ó, eu tinha que fazer aqui em casa, recebi de um amigo, repito, gostei muito, achei interessante demais, tô repassando isso aí, mas eu tinha que fazer o teste aqui primeiro, não de jeito e maneira desconfiando do amigo que passou, mas eu tinha que fazer esse teste, né, para poder fazer aqui. Eu não faço nada aqui no Socolheiro, não é passado sem eu não fazer o teste. Primeiro eu faço teste nos meus pássaros, vejo se funciona, tá? Aí daí se a coisa funcionar, eu espero um tempo, vejo qual é a reação dos bichos, daí se eu ver que deu 100% de aprovação aqui, eu vou realmente estar passando para os amigos, tá bom? Uma coisa com segurança, tá ok? Então que Deus abençoe vocês, logo logo esse aqui vai estar no voador, é que ele está com as asinhas ruídas ainda de filhote ainda, né? Que a mãe ficava roendo ele, mexendo com ele, ele ainda não tem asa suficiente para ficar no voador, então não adianta colocar no voador que vai prejudicar ele, tá? Então é isso, gente, Deus abençoe vocês, fiquem com Deus, tá aí a dica aí, ó, potinho aí, ó, só colocar que a água fica fresquinha, enfrenta o verão, legal, e pode ficar no inverno, né? E trinca-ferro, gente, morar, muda, tempo que fica em casa, voador. Nunca ficar em gaiola pequena. Esse paciente tá em gaiola pequena, como eu disse, que é um filhote, tá com as asinhas ruídas lá, ele não consegue voar. O resto aí, ó, voadorzão de 1080, não tem jeito, tá, gente? Voador para pegar condicionamento físico, tá ok? Sempre muda, fora de muda, e tá fazendo a muda, fazendo aqui na varanda aqui, ó, tá bom? Muda, fora da muda, sempre no voador, tá bom? Que Deus abençoe vocês aí, fiquem com Deus.